14 do segundo tempo, 1 a 1. Gerson, olha só, Gabriel encarou o Kahneman. Gabriel, que golaço! Gol! O segundo não tirou, Gabigol invadiu a área, bateu, gol! Santos! 5 minutos, gol do goleador. Levanta a cabeça, o toque é pro Gabigol, ajeitou, bateu! Gol! Diego lançou, a defesa tentou tirar, a bola chegou no Gabigol, bateu! Gol! Hoje tem gol do Gabigol, hoje tem gol do Gabigol! Olha o Pedro, é só mandar pro Gabi! Ele colocou na frente, preparou a canhota, driblou, vai marcar! Gol! Gabigol! O Sacha que busca o fundo no Vitor Ferraz, vai o Vitor Gabriel! Que golaço, é rede! Gol! Faz marca e entra um meia. Olha aí. Olha o Gabriel, ganhou na disputa, saiu o Santos, Gabriel bateu! Para o Michael, Gabigol, Everton Ribeiro, Isla, para o Gabriel, para o cobertura, que golaço! Toque por cobertura magistral do camisa 9, para botar de chance do primeiro, tocou por cobertura, que golaço! Gol! Essa bola ali com o Amaral, perdeu o Giovani, que lançamento, Gabriel, goleiro fora do gol, Racifran, Gabriel, olha a chance, tocou! Gol! Aqui o Neto vem de novo, Lázaro pra Gabi, bateu pro gol! É pra comemorar! Gabriel, que bola pro Gabriel! Olha o Gabigol pra fazer! Gol! Eu vou conversar com o Alisson, tá? Olha o tiro pro gol! Pedalou, ganhou, o Michael saiu, deu pro Gabriel na canhota, bateu pro gol! Gol! Gabriel, no mano a mano, ele tá querendo dele, bateu de fora! Gol! Aí o garoto olhou lá pra direita! Gol! Lá na direita o Rodrigo, do cruzamento pra área, Gabriel bateu! Ele pé direito, a chance ainda do Gabriel, bateu, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! Cruzamento pro Nico, bola voltou, Gabriel, gol! O cabelo dele, Santos cruzou pra trás, Gabriel bateu, gol! A definição do jogo, bola tocada, Gabriel bateu, gol! Mano, Gabriel, pro Berrinho, cruzamento pro Gabriel, cara a cara, bateu pro gol! Gol! Aqui na frente, pra chegada do Gabigol, a bola escapuliu de pé esquerdo, ele bateu e fez! Gol! Agora vai levando e olha que bola que ele colocou pro Gabriel! Se arruma, pé esquerdo, bate! Gol! Vem Gabigol agora pela meia direita, Arrascaeta passou, Gabigol tem espaço, finalizou, colocado! Gol! Só tem o Rafinha por ali, 4 jogadores do Flamengo vão chegando, Gabriel, perna esquerda, batida! Gol! Ferindo no ritmo do jogo. Ricardo Oliveira, Gabriel botou na frente, lindo lance! Gol!
bola do time do Santos, do Sacha pro Gabriel! Silva, Patrick e Dátolo e o Carlos também estão pendurados. Olha o Gabriel, limpou, bateu! Gol! Deu o Gabigol! Bola pra ele! Gabriel recebe, vai pra cima da marcação! Gustavo chegou, de pé esquerdo pro cobertor!